Passa a chamar em conjunto os itens 8 e 9. É o processo 48.500.7113.2008.97 e 50.55.2008.67. Análise quanto ao reconhecimento da incidência da prescrição intercorrente da multa aplicada à empresa Eletrocentrais Elétricas Limitada por meio dos autos de infração número 38 e 39 de 2012, ambos lavrados pela SFF, com a consequente extinção do processo, exclusão do registro de devedor em cadastros restritivos de créditos, apuração de responsabilidade pela prescrição intercorrente e arquivamento dos autos. Diretor relator, doutor Edvaldo Santana. Dia 10 de 10 de 2008, foi lavrado o termo de notificação 250 pela SFF, cujo aviso de recebimento data de 24 de 10 de 2008. A Eletrocentrais Elétrica apresentou defesa em 12 de 11. Em 2 de 5 de 2012, foi lavrado aí com aplicação de multa de pouco mais de R$ 6.400. Em 4 de 7 de 2012, a SAF informou à empresa a respeito da multa aplicada e que a ausência de seu recolhimento implicaria sua inclusão no CADIM, no Sistema de Emprendedor Anel, e no CADIM da dívida, e na dívida ativa, nos termos da regulamentação vigente. Em 26 de 11, a SAF encaminhou o processo para a Procuradoria-Geral para a inscrição da empresa em dívida ativa. Procuradoria, pelo parecer aí, do Estado, de 19 de 12 de 2012, opinou pelo reconhecimento da incidência de prescrição intercorrente com relação à penalidade aplicada. Em 28 de 12, a SAF apresentou seu posicionamento em relação ao tema e encaminhou o processo para análise da diretoria. Em 7 de 1, o processo foi a mim distribuído e ao relatório. Procuradoria. Procuradoria examinou esses dois processos por meio dos pareceres 639 e 640 de 2012. Só chamo a atenção porque aqui a Procuradoria fez um estudo muito profundo sobre o assunto e a gente está propondo aqui uma mudança até de paradigma em relação a essa questão da prescrição. Aqui ocorreu o reconhecimento de uma prescrição intercorrente de 3 anos, processo sem movimentação dentro da ANEEL. Então, poderia ser simplesmente um parecer que reconhece a prescrição intercorrente e ocorre, portanto, a extinção desse auto de infração. Mas, o que nós percebemos aqui é que a doutrina tem tratado essa prescrição intercorrente de 3 anos da Lei 9873 não como uma hipótese de prescrição, mas sim de decadência, né, de que é a perda da pretensão punitiva do Estado. Então, a rigor, ocorrendo a prescrição intercorrente de 3 anos, mas não tendo passado ainda os 5 anos, a gente poderia dar início novamente a um processo, emitir novamente um outro TN ou outro auto de infração, só que com um prazo aí um pouco mais apertado para não estourar o prazo dos 5 anos. Mas a gente foi verificar como era o tratamento disso na doutrina, na jurisprudência do STJ, do TCU e de outros órgãos da administração, né? E por isso foi um parecer muito longo, de mais de 40 páginas, mas o que a gente mostra é que, efetivamente, se tratando de uma hipótese de decadência, se eu reconheço essa chamada prescrição intercorrente, eu naturalmente tenho que extinguir a pretensão punitiva por parte do Estado. Eu não posso dar início a um outro processo. Isso faz com que a gente tenha que ser mais cuidadoso aqui com a prescrição intercorrente, essa decorrente do processo ficar paralisado por mais de 3 anos, ainda que não passem os 5 anos da pretensão punitiva, porque isso, de fato, tem sido entendimento recorrente, e até por notas da CGCOB, lá da PGF, ou seja, a administração tem tratado a matéria dessa forma. Ou seja, se reconhece a ocorrência da prescrição intercorrente, se extingue a punibilidade e a empresa não pode ser mais apenada por aquela conduta. Então, o entendimento da Procuradoria nesses dois casos é que ocorreu a prescrição intercorrente, mas o reconhecimento dessa prescrição intercorrente também importa no reconhecimento da perda da pretensão punitiva por parte do Estado. Então, isso... Nisso a gente inova, a gente dá um passo adiante em relação
a manifestações anteriores, mas a gente está muito seguro nisso em face da jurisprudência do STJ, do TCU e da orientação que tem sido dada às demais autarquias e fundações em relação a esse tipo de procedimento. A fiscalização verificou a inadimplência no período de fevereiro a agosto de 2008 em relação ao pagamento da taxa de fiscalização do produtor independente que foi autorizado para fim de regularização por meio das resoluções, aí tem os números delas, para as duas UTEs, Cidrolândia e Brasilândia. Na manifestação da UTN, a empresa alegou que havia solicitado desde agosto de 2005 à Eletrobras a rescisão amigável do contrato Proinfa Biomassa número 10, dada a inviabilidade econômica do projeto. Entretanto, a SFF não acatou o argumento e lavrou o TI, uma vez que o produtor independente não comprovou a rescisão por ele informado. Na verdade, era uma usina que já existia há um bom tempo, foi regularizada em 2004, participou do Proinfa, foi vencedora, mas depois desistiu. O AI lavrado pela SFF, como eu disse antes, era... Aqui está a TI, mas é a ITA. É um AI com uma multa de pouco mais de 6.400, como já disse. A empresa não apresentou recurso ao AI e nem efetuou o pagamento da multa. Observa-se que a fiscalização foi realizada em 9 de setembro de 2008, com a emissão do TN em 10 de setembro, e somente em 2 de 5 de 2012 foi emitido o AI correspondente, ficando o processo em movimentação por mais de 3 anos ininterruptos. De acordo com a Procuradoria, a penalidade sofreu prescrição intercorrente. Dessa forma, o processo deve ser extinto. O agente deve ser excluído do CADIM e a ANEEL deve abrir sindicância administrativa para apurar as responsabilidades. A SAF, pela nota técnica aí listada, concordou com o entendimento da Procuradoria quanto à prescrição intercorrente, entretanto, ressaltou que não é possível a retirada da Eletro do CADIM, pois a inadimplência aqui tratada não é o único motivo da inclusão da empresa do referido cadastro. É que tem outras inadimplências, por isso, por causa dessa, até poderia retirar, mas como ficou genérico no parecer, a SAF tem razão. Diante do exposto do que consta do processo, na realidade, eu estou lendo um só, depois vou ler o seguinte, pedi para a secretária-geral chamar os dois, mas são iguais, só muda os números de TN aí. Voto por reconhecer a incidência de prescrição intercorrente pela extinção do processo de arquivamento dos autos e por determinar a abertura de sindicância administrativa interna para apurar as responsabilidades. O processo seguinte, ele só muda o número, diante do exposto que é consta do processo ali listado, voto por reconhecer a incidência de prescrição intercorrente pela extinção do processo de arquivamento dos autos e por determinar a abertura de sindicância administrativa interna para apurar as responsabilidades. São os votos. Que em discussão, a minha dúvida é essa, que você teria que abrir uma sindicância, mas está tudo colocado no voto, o que tem que fazer, né? Que não podia ter ficado parado. Em votação? Voto com o relator. Também voto com o relator. A auditoria, então, decidiu para esses dois processos por reconhecer incidências de prescrição intercorrente pela extinção dos processos e arquivamento dos autos e por determinar a abertura de sindicato administrativo interno para procurar responsabilidades.